Mas vamos começar com o que interessa. De início, vamos com o servição do Londrina Esporte Clube. Informação sobre valores dos ingressos para o jogo de amanhã, às 16h30, contra o Avaí de Santa Catarina. Os valores mais baratos, eles seguem somente até hoje, tá? O limite é hoje para esses valores que eu vou informar agora. Preço do ingresso para arquibancada e proprietários de cadeira. A famosa cadeira cativa. Valor R$12 mais um quilo de alimento. Praticamente de graça, hein? Para quem não é proprietário de cadeira, mas está afim de assistir o jogo do setor coberto, o valor é R$22 mais um quilo de alimento. Por que que hoje é interessante comprar o ingresso? Porque amanhã, os ingressos para arquibancada e proprietários de cadeira cativa, os ingressos sobem para R$22 cada um e o valor para setor coberto normal sobe para R$42. Tem que correr hoje para pagar mais barato, hein? E com certeza quem for vai ver um time muito focado nessa briga pelo acesso. Tanto que tá difícil fazer outra coisa que não seja treinar, treinar e treinar. Tem jogador tão focado na partida contra o Avaí que está dando tilt na hora da entrevista. Não podemos ter outro resultado a não ser a vitória diante do Avaí. Resultado positivo de 3-1 sobre o Sampaio Correia na última rodada deu um gás no time, que ainda acredita na classificação. Até porque o Londrina está a 5 pontos do Avaí, o terceiro colocado. E uma vitória neste confronto direto pode ser decisiva para o Tubarão. Fazer o nosso dever de casa, não tem para onde correr, mas não tem, empatar ou perder. É realmente os 3 pontos e jogar a responsabilidade para o outro lado, né? E torcer na última rodada, né? Automaticamente a gente vencendo esse jogo em casa, nós estamos vivos, né? E vamos levar tudo para a última rodada. Na partida de ida lá em Florianópolis, foi o Avaí que levou a melhor. Ganhou de 1-0, mas o retrospecto do time catarinense fora de casa não é dos melhores. Fora não consegue ter bons jogos ou bons resultados, mas consegue fazer isso em casa. Então, então a gente tem que ter atenção a alguns detalhes. Tem jogado de beirada muito forte, né? Esse Renatinho, que é um jogador que joga por ambos os lados, esquerda e direita, um jogador perigosíssimo, né? Como o Rômulo também é um jogador, um atacante que vem fazendo gol, né? E tem sua estrela. Ele, inclusive, contra o Oeste, não usou o Marquinhos, né, como meia. E isso pode se criar uma alternativa, que ele usou, inclusive, uma formação de 3 volantes, ter um time mais marcador e usar o Rômulo, como esse Renato, para ser um jogador de puxar contra-ataque. Então, talvez ele tente explorar ao máximo essas questões. Matematicamente, o Londrina só tem 7% de chance de subir para a Série A. Mas como a bola rola é aqui no gramado e não na calculadora, essa possibilidade pode ser bem maior. A matemática sempre é pelo cálculo da pontuação e das possibilidades que se cria, né? Mas futebol não existe isso, né? O improvável pode acontecer. Então, por isso que fala, né, que futebol não é matemática, né? E sim, não é uma ciência exata. E pode ter reviravoltas num jogo mesmo, né? Todo mundo vai enfrentar vamos enfrentar tal equipe. Ah, não, é certo que ganha aquela. Não, não é certo que ganha aquela, porque às vezes você ataca, você finaliza 10 bolas, você cruza 15, você tem a melhor assistência, você tem o melhor passe, o adversário vai lá numa bola parada, gol. E você perde o jogo, você fala, pô, como que eu perdi esse jogo? Perdeu porque não é realmente da matemática. Então, o que nos motiva é isso, é saber que o futebol ele te dá possibilidades de você mudar totalmente situações adversas.